Olá pessoal, tudo bem? Vamos dar mais uma passada em relação ao nosso conteúdo, né? Estamos aí na reta final dos conteúdos em relação à ergonomia. Vamos conversar um pouquinho sobre a ginástica laboral. Antes de começarmos o assunto específico da ginástica laboral, conversarmos um pouquinho sobre a origem, como está sendo o processo de aplicação da ginástica laboral hoje em dia. Uma das coisas que a gente tem que lembrar é que um dos materiais que eu mandei para vocês está justamente relacionado à prática dessa ginástica laboral, né? Nesse material, então, está relacionada à prática comum de exercícios físicos e nele também se inclui as relações de perguntas que envolvem a utilização ou aplicação da ginástica laboral no ambiente de trabalho. Esse tipo de material que eu mando para vocês é um material específico também de acompanhamento, né? Ou seja, além de vocês fazerem um processo avaliativo, como muitos formulários que eu encaminhei, que vocês podem se utilizar deles para fazer um mecanismo avaliativo, da ergonomia humana no espaço de trabalho, vocês também podem se utilizar desse material para fazer o acompanhamento, da evolução ou dos problemas correlacionados à atividade laboral. Muito bem. Lembrando então a todos, né, que nós também teremos nossa videoaula no sábado, né? Vamos terminar, fechar nosso conteúdo, fazendo uma revisão geral de conteúdo e incluindo também os conteúdos dessa nova etapa, da segunda etapa sobre as atividades em ergonomia. Ok, em relação à ginástica laboral, uma das coisas legais a gente conversar é sobre aspectos da origem, até para a gente entender um pouquinho como que se origina a ginástica laboral. Em 1925, então, acontece na Polônia um tipo de ginástica, né, que acontecia no, para os funcionários das indústrias, que se chamava ginástica da pausa. Era um tipo de aplicação que geralmente era por iniciativa dos próprios funcionários das empresas que praticavam essa ginástica. Posteriormente, então, ela começou a se abrir um pouco mais, chegando na Holanda, chegando na Rússia, tá, e começou a tomar um conceito um pouco maior. E algumas empresas começaram a adotar a ginástica como uma aplicação comum no horário da pausa. Até então, né, como a gente fala ginástica da pausa, a ginástica laboral não estava incluída no ambiente do trabalho sobre o horário específico da atividade laboral, mas sim em uma atividade da pausa. Na década de 60, então, a ginástica laboral chega na Europa e chega no Japão. Principalmente no Japão, que é da onde vêm os nossos pensamentos básicos sobre ginástica laboral atualmente, que está ligado ao pensamento toyotista, né? Ao pensamento de dar valorização ao trabalho humano e dar valorização ao mecanismo e à ação profissional no ambiente de trabalho e não só à estrutura da máquina, é que a ginástica laboral é implantada de uma forma mais específica. Ela é chamada então primeiramente de ginástica compensatória, porque ela era aplicada justamente no intervalo que as pessoas retornavam, ou melhor, após o almoço, né, no retorno das atividades após o almoço. E ela foi implantada na grande maioria nas indústrias japonesas com uma certa obrigatoriedade. Então, já tinha uma certa relação mais específica de participação, onde os funcionários eram motivados a participar pela empresa que os fornecia o ambiente específico para a ginástica laboral. O ambiente que eu digo é a relação, vamos dizer assim, estrutural, o aspecto intelectual de se realmente praticar a ginástica laboral, visando um benefício da ação funcionário e de uma ação laboral desse funcionário. Muito bem. Quando a gente fala em ginástica laboral, existe uma relação paradigmática quando a gente pensa na questão da legalidade. Se nós irmos pela normativa 17, pela NR17, vocês vão ler lá e vão ver, vão acompanhar que há uma sugestão da NR, uma forte sugestão da NR17 para que as empresas apliquem a ginástica laboral nos seus ambientes de trabalho. Contudo, não existe uma obrigatoriedade ainda legal que torne obrigatória a ginástica laboral, ou seja, que as empresas sejam obrigadas a fornecer a ginástica laboral para os funcionários. A gente percebe que as empresas que apresentam um maior mecanismo intelectual sobre o aspecto de funcionamento e uma maior compreensão da realidade do universo do trabalho hoje em dia, e que pensam nessa questão de como o marketing profissional e de como valorizando o meu trabalhador eu posso lucrar mais, essas empresas acabam adotando as ginásticas laborais, as práticas de ginástica laboral e incentivam os seus funcionários a realizar a ginástica laboral.
Empresas que ainda não têm um certo esclarecimento das relações de trabalho, elas ainda deixam a segundo plano, uma vez que não existe uma obrigação legal da aplicação da ginástica laboral. Nós podemos perceber hoje a ginástica laboral como uma estratégia para que as empresas possam captar informações relevantes aos seus funcionários, no sentido de avaliá-los, tá? E uma captação importante na relação de aspectos preventivos e profiláticos do ambiente de trabalho, onde é muito importante que as empresas façam uma manutenção e compreensão direta, contínua, sobre as atividades laborais e sobre as dificuldades laborais dos seus funcionários, evitando os afastamentos médicos, o absenteísmo, entre outros problemas que relacionam-se diretamente ao mecanismo de produtividade e da qualidade da produção dos produtos dessas empresas. Bom, a ginástica laboral, como vocês vão poder observar no material, ela é subdividida em três tipos de ginástica fundamentalmente: a ginástica preparatória, a ginástica compensatória e a ginástica de relaxamento. O ideal, vamos dizer assim, o utópico, fosse que as empresas conseguissem aplicar durante o decorrer do dia as três etapas da ginástica, né? No período da manhã, a preparatória; após o almoço, a compensatória; e no final do expediente de trabalho, a de relaxamento. Contudo, a gente sabe, né? E assim, tem uma análise muito específica e intelectual sobre a ideia de como realmente funcionam as empresas. Muitos de vocês têm empresas ou vivem no ambiente empresarial ou conhecem o ambiente empresarial e sabem que não é fácil a gente conseguir deslocar, ou melhor, dispor de três períodos específicos, sejam lá de 10 ou 15 minutos, durante o decorrer do dia, para fazer a ginástica laboral. A orientação, então, do ergonomista sempre está relacionada a que, pelo menos em um período do dia, a ginástica laboral seja aplicada. E esse período do dia é analisado pelo tipo de trabalho que é aplicado, ou que é fornecido pela essa empresa. Vamos dar um exemplo? Vamos começar pela ginástica preparatória. Bom, a ginástica preparatória é um tipo de ginástica laboral que é aplicada no início da jornada de trabalho. A opção por esse tipo de ginástica geralmente está relacionada a um ambiente onde necessariamente as pessoas abram o seu estabelecimento, abram as suas portas, ou pessoas que atendem ao público e precisam estar despertas para atender esse público de forma rápida. De forma, vamos dizer assim, desperta, né, sem sonolência, para poder atender e suprir as necessidades desse público. Outra opção pelo tipo de ginástica que chamamos de ginástica preparatória é indivíduos que vão trabalhar com uma compreensão muito ativa e vão trabalhar com maquinários que exigem estado de alerta constante. Então não tem como o indivíduo chegar com sonolência no ambiente de trabalho e ir fazer lá sua atividade laboral, tá ok? Uma das opções, então, por se adotar a ginástica compensatória está relacionada a isso. Indivíduos que atendem a população e indivíduos que estão principalmente dispostos ou predispostos a lidar com maquinários que exijam maior atenção logo no início da manhã. A ginástica compensatória, ela geralmente é aplicada após o intervalo do almoço. Uma das coisas que acontece após o intervalo do almoço é essa letargia, esse cansaço que a gente tem após comer. Isso se chama letargia pós-prandial. Quando a gente come, né, a grande parte do volume sanguíneo vai para o intestino para fazer a digestão e a gente diminui o aporte sanguíneo a nível cerebral, a nível neurológico. Então a gente tem essa letargia após o almoço. Empresas, então, que precisam do estado de alerta dos seus funcionários após o estado de almoço, porque a demanda de atividades é maior após o intervalo do almoço, optam por fazer a ginástica compensatória. Seus funcionários voltam do almoço, após descansar do almoço, e já praticam a ginástica antes de começar a jornada do período vespertino. E por último caso, nós temos a ginástica de relaxamento. A ginástica de relaxamento geralmente é adotada pelas empresas que trabalham com contratam funcionários que estão diretamente ligados a trabalhos com uma relação física mais árdua. Esses indivíduos geralmente terminam a jornada de trabalho muito cansados e fazem uma ginástica de relaxamento com o objetivo de descansar o organismo, de voltar ao estado de pausa, para daí então no outro dia voltarem ativamente, tranquilamente, despertos pela manhã. É claro, como eu disse no início, né, é importante, seria muito importante que as empresas pudessem adotar todos os três tipos de ginástica, né, preparatória, compensatória e de relaxamento.
mas não é uma realidade muito comum, ok? A gente ter empresas que atuam e que permitem que seus funcionários, durante a jornada de trabalho, despendam de 15 minutos da manhã ou 10 da manhã, 10 após o intervalo do almoço e 10 no final do expediente de trabalho, para realizar a ginástica laboral. Uma das coisas importantes que é a gente pensar sobre ginástica laboral, diferente da ideia de ginástica da pausa que tinha lá em 1925, na Polônia, onde os funcionários aplicavam a ginástica no seu intervalo, a ginástica laboral atualmente ela é aplicada e desenvolvida no horário de funcionalidade do expediente. Então não é no intervalo do funcionário que é aplicada a ginástica laboral, e sim 15 minutos antes de começar o expediente de trabalho, ou melhor, começou, vamos dizer, o indivíduo que trabalha às 7 horas. Então, das 7 às 7h10, ele faz a ginástica laboral. Ou seja, está vinculada à jornada de trabalho desse indivíduo e não como era antigamente na ginástica da pausa. A menos, é claro, que haja um acordo muito aberto entre funcionários, entre empresa, sobre essa questão. Mas, pensando na questão da legalidade, é importante entendermos isso, né? A ginástica laboral ela é aplicada durante a realização das atividades laborais normais. Em relação às questões de exigência sobre participação ou não, vocês também vão encontrar. É engraçado pensar isso, né? Mas a gente vai encontrar resistência dos funcionários à prática da ginástica laboral. Tá? Muitos funcionários vão achar que são 10 minutinhos a mais que ele pode ficar descansando. Não é assim. Justamente por isso que a ginástica laboral é aplicada no horário de trabalho e não na pausa do funcionário. Porque na pausa do funcionário, ele pode simplesmente dizer que ele não vai participar, não quero participar. E assim, realmente, gente, existem muitas pessoas com resistência a isso, tá? Mas se ela está estabelecida dentro do horário de trabalho, na verdade, o indivíduo precisa estar naquele ambiente ali, porque queira ou não, faz parte das atividades laborais dele, incluídas no protocolo de trabalho da empresa. Então, geralmente a orientação que nós damos para os contratantes que estão relacionados a uma aplicação de ginástica laboral é que elas realmente façam parte do ambiente de trabalho e façam parte da jornada de trabalho desses indivíduos para que eles realmente apliquem e realizem essa ginástica laboral para o melhor desenvolvimento das suas atividades laborais e a diminuição dos problemas relacionados à questão de saúde no ambiente de trabalho. Tá bom? Um abraço a todos, nos vemos no sábado então, vamos conversar melhor sobre isso mais à frente. Um abraço!